Savassi Festival está chegando ao fim, mas até o dia 3 de agosto ainda tem muitas atrações gratuitas em Belo Horizonte. Entre elas estão os músicos de jazz canadenses e alemães, que exibem arranjos diferentes para clássicos já consagrados. A apresentação de trombone e violão mostra as influências dos artistas que transitam entre o erudito e o popular. Eles estão aqui ao meu lado para mostrar um pouquinho do trabalho. Sejam bem-vindos. Obrigado. Conta aí pra gente, o que a gente pode esperar aí para esse finalzinho? Pois é, essa ideia, na verdade, foi do Manassés, que é um trombonista. A gente se conheceu na universidade lá na Alemanha, na Volkwanghochschule. Eu estou estudando lá. Mas isso lá. Aqui tá uma beleza, viu, gente? Um fala alemão, outro fala português, outro fala inglês, uma maravilha. Outro fala paraense. Paraense, não é, não é português. Não é português. E, pois é, ele estudou lá, ele estudou trombone baixo, fez mestrado lá. Eu estou estudando lá, fazendo uma pós-graduação lá em arranjo e jazz. E eu conheci ele lá. E a gente ficou... Vocês se conheceram lá na Alemanha. Dois brasileiros se conhecendo na Alemanha. É. E trouxeram na bagagem aí dois músicos ou não? Foi coincidência? Exatamente, essa foi a ideia. Aí a gente começou, a gente está aqui, a gente está estudando um outro repertório, mas vamos fazer música brasileira aqui, vamos tocar o nosso repertório, vamos arranjar para essa formação, né, trombone e violão. E ele me falou, eu conheço um duo que já trabalha há mais tempo, assim, com essa formação de violão e trombone, que é o Sean e o Wolfgang, e eles já trabalham com esse formato, assim, de trombone e violão, trombone e guitarra, já há um bom tempo. A gente aprendeu muito com esse, porque é uma formação meio incomum, né, assim, é pouco recurso, e você tem que se virar para fazer o arranjo funcionar e tal. E eles fazem isso super bem. And what kind of Brazilian music do you like? Que tipo de música brasileira que eles mais gostam? Bossa Nova. Bossa Nova. Bossa Nova. There is my review. Really, samba, too? Yeah, awesome. Yeah. Ele consegue dançar também, dança super mal. Assim. Really? Mas dança. You do dance samba? No, a little bit. Wir genießen die Entspanntheit eurer Musik. Ele falou que o que eles, além da própria música em si, o que eles absorvem da música brasileira é essa tranquilidade, essa coisa natural. Tranquilidade. Tranquilidade, mas não no sentido de lento, não é necessário, tranquilidade no sentido, independente se a música é rápida ou lenta, a gente toca isso natural. É assim, a gente toca de uma forma super descompromissada, assim, sem no sentido bom da palavra. Sem peso, exatamente. É, e eles verdade. Lá é tudo, né? Aquela coisa medida e controlada e pensada e tal. E alemão é... Exatamente. São e essa forma brasileira de tocar música como uma língua, né? Como falar e tocar, deixar bem fluente. E eles... Do you travel a lot of places in Brazil? Do you know a lot of places in Brazil? Pergunta se ele conhece vários lugares em Brasil. Not yet. We hope to. Yes. More places in the future. What city do you want to know? Oh, Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Yeah. Yes, it's a very beautiful city. Really. And the women's, a lot of beautiful women. Aqui também, né? Aqui também. Yes. Do you think about, do you think that the Brazilians, women's, we are very, very beautiful. Yes. Everyone. More than German women. Perguntando se ele acha as mulheres brasileiras mais bonitas que as mulheres alemãs. They are different. Definitely different. É verdade. Gente, vamos convidar quem está em casa, então, para... Que dia pois que vocês vão tocar? A gente vai tocar amanhã no Yoshi, lá na Torre Alta. Sei, ali no Belvedere, aquela torre maravilhosa. Exatamente, quer dizer, música boa, uma vista linda. Isso, a gente vai tocar lá. A gente vai tocar domingo num projeto super legal, num teatro, num asilo. É um projeto de um itaunense que ele aprovou uma lei de incentivo à cultura. E ele fez um teatro dentro no asilo, fez um teatro super legal, bem estruturado. Mas aberto ao público? Aberto ao público. Aonde é? Vai ser Itaúna, Minas Gerais. Pode consultar o site, só escrever... É porque lá é pequenininho, vai ter um só. Vai ter só esse... Itaúna tem três teatros. Cidade pequenininha tem três teatros. Mas coisa boa, cultural, a cultura aí. Assim. E... A gente vai lá, a gente está nesse projeto, esse concerto é beneficente, é pelo asilo.
A gente vai tocar lá duas vezes, 5 horas da tarde, no Asilo de Itaúna. Eu acho que Asilo só tem um. Eu acredito. Acho que tem dois. Sim. Mas vai achar, teatro, na hora que tiver todo mundo indo. O teatro tem dois, a gente vai tocar no Vânia Campus depois à noite. E o ingresso é um alimento, um quilo de alimento não perecível. Então tem a opção de escutar uma música boa e ainda ajudar quem precisa. Exatamente. O Revista BH News está terminando, mas a programação da BH News continua no canal 9 da NET e também pelo site www.bhnews.tv.br. Obrigada pela companhia. Eu espero você no próximo programa. Vamos terminar com música. O que, nós vamos escutar? Porque hoje é sexta-feira, né? Terminar com música, a gente já termina a semana entrando no fim de semana muito bem. Exatamente. A temática do Jazz Festival, a gente vai tocar um clássico do jazz, um standard. Então, a gente vai tocar Stolen Moments. Arranjo do Wolfgang. Esse cara toca... muito. Toca super bem, toca guitarra no show, toca violino, trombone, são muito instrumentistas.